George Shore, somos nós! Eu vim pra essa casa pra curtir. E na moral, é exatamente isso que eu tô fazendo. Só que tá muito claro que a Bethan não tá curtindo. E no fim das contas, eu fico chateado. Então é melhor a gente sentar de boa, trocar ideia e resolver de uma vez o que tá incomodando a gata. Ah, foda-se, vai. Toda vez que a Chloe gosta de um cara novo, ela consegue planejar uma situação em que ela leva ele pra patinar no gelo. Eu até diria pra ela mudar de estratégia, mas parece que funciona. De volta à minha terra natal! Ai, meu Deus! Parece bem legal. Aí, galera! Olha só! Olha o que eu tenho pra vocês! Olha só! Eu tô sentindo que o Louie vai fazer de tudo pra impressionar a Chloe. Esse cara é um babaca. Ah, que merda. Não. Eu não tô gostando disso, não. Você tá brincando? Parecia uma ideia muito boa quando a gente tava lá em casa. Mas agora que eu tô aqui pisando no gelo, eu tô toda cagada. Vamos pra academia. Lá eu sou bom. Eu não vou virar. Lu? Oi. Eu tô com meu vestido sexy, tô fazendo saltos triplos, eu tô girando. Vamos ver se o Louie gosta dos meus movimentos. Olha só, o que você fez foi perfeito, sabia? Você é muito boa. Ah, é? Fala sério. Esse Louie tá esfregando essa situação da Chloe na minha cara. Não vai ter jeito, eu vou ter que falar com ele. E aí, irmão? E aí? A gente tem que conversar. Droga. Eu tô caindo muito nesse gelo, pra falar a verdade. É, eu sou uma merda nisso aqui. Fala comigo. É, então, é o seguinte, eu vou falar o que eu acho dessa história toda. Hoje de manhã, no quarto dos meninos, eu senti um clima estranho com o Ant. A gente tava lá no quarto, tava conversando sobre tudo o que tava rolando na casa. Sim. E eu falei pra você, eu e a Chloe estamos conversando, se divertindo. E eu lembro de você dizer alguma coisa, tipo... No final, você falou alguma coisa assim, se você quer ficar com ela, fica. E foi uma das coisas que você disse. Mas, cara, sabe o que foi isso? Eu fiz isso e você pode falar o que quiser, mas qualquer cara faria isso. Se você sente que tá sendo passado pra trás, você fala, ah, tá, vai lá, fica com ela. Mas, na verdade, eu não me senti assim. Olha só, mas você tem que entender também que se você me falou pra ficar com ela e eu fiquei, depois você fica bravo com isso, tipo, o que eu vou fazer, entendeu? Eu não sei o que fazer. Não, eu não quero saber disso, não. Eu não quero saber de drama, eu não quero saber de palhaçada nenhuma. Alguma coisa me diz que eu vou ter que tomar cuidado com esse maluco. Oi. Tudo bem? Tudo. E com você? Não ir com a galera hoje me fez pensar sobre muita coisa. Então eu acho melhor sair só com a gata e resolver essa bagunça. Olha, eu tô tão decepcionada por ter entrado nessa mentalidade. Então eu sinto que daqui pra frente o que eu deveria fazer é focar em mim mesma. Só que é 50-50, não adianta focar só em você ou focar só em mim. Você tem que relaxar, gata, curtir mais você mesma, curtir suas amigas. Pode deixar que eu vou cuidar de mim e vou cuidar do nosso relacionamento. Porque no fim, é tudo um círculo do amor. É verdade, eu me fixei demais em ser a namorada do Boo. Mas eu sou independente. Por que a gente não chega a um acordo? Então, o dia é pros nossos amigos. Tá. E a noite... Peladinhos? Se você quiser. Eu tô muito feliz de ter tido essa conversa com o Boo. Agora parece que a gente tem um plano. A festa em casa ontem à noite me lembrou o quanto a minha vida tá diferente. E eu tô solteira agora. Eu não sei se eu tô gostando disso, não. Mas eu tô na balada com um monte de malucos e tem muita birita. Então, é melhor ficar travada. O que que houve? Eu tô amando a vibe dessa noite. E eu tô gostando muito de beijar a Chloe. O Lu e a Chloe estão botando terror e se beijando bem na minha frente. Isso é pura palhaçada.
O comportamento do Andy hoje tá me irritando de verdade. Eu preciso de um tempo sozinho antes que eu fale uma merda que eu vá me arrepender. O Andy correu lá pra cima, mas eu não quis sacanear ele. E agora que eu vi o que eu fiz, eu me sinto mal. Eu sinto muito, Andy. Você tá ligada por que você tá chateada? Porque você sabe que me machucou e não é uma má pessoa, é isso? Você não é do mal, você é gente boa. E entende que, tipo, me chateou com isso, eu sei. E você se sente mal por fazer isso. Isso é legal. Não é minha culpa você não gostar de mim. O Andy tá tentando atrapalhar o meu esquema com a Chloe, ficando no ouvido dela o tempo inteiro. Mas eu não sei por que eu tô ficando tão irritado. É comigo que ela tá ficando. Não, para de bobagem, vai, é sério, tá tudo bem, caramba. Me dá um abraço aqui, vai. O que houve? Ah, tamo de boa conversando aqui. O que esse idiota tá fazendo? Ele tá de sacanagem? É sério, cara, é melhor você sair. Olha só, eu não tô de brincadeira, tá legal? É, você tá certo. Escuta só, não tem graça. Eu não tô brincando. Eu sei o que eu vou fazer, eu vou me afastar de vocês. É isso que vai fazer, é isso que vai fazer. É, porque... É, então sai fora. Isso se sai chama... daqui. Eu vou tomar café. Você fez papel de otário essa noite. Boa noite pra você. Você fez papel de otário. Caramba, Louie, eu só queria fazer as pazes com o Andy. E você ficar todo nervosinho não vai ajudar em nada. Se você tá de rolo com aquele babaca, amanhã de manhã eu já tô fora. Eu gosto do Louie, mas ele fica assim possessivo, eu não gosto nem um pouco. Eu já passei por isso antes e ninguém pode me dizer com quem eu posso ou não posso falar. Então me fala, você tá de rolo com ele, sim ou não? Sim. Eu gosto muito da Chloe, de verdade. Mas ela não vai brincar comigo. O Louie sabe que eu quero ficar com ele, mas ele tem que entender que a gente mora na mesma casa que o Andy. Não dá pra evitá-lo, porque isso é tão difícil de entender. Olha só, vou te falar uma coisa. Ou você me diz, como eu já perguntei antes pra você, por que você disse que tá de rolo com ele, ou vai embora. Vai, fala logo. Porque eu me sinto mal por ele. Não, puta merda. Eu tenho que admitir. O Andy acabou com a cabeça dessa garota, mas eu não vou aguentar essa merda. Então me fala, o que você quer que eu diga? Você quer que eu diga, pula na cama, Chloe. Isso não vai acontecer. Não vai acontecer. Tá bom. Eu tô cansada do comportamento controlador do Louie. Isso é inaceitável. Bom, mas eu sou craque nesse jogo. Então tchau. Olha isso. Fica vendo o que vai acontecer agora. Oi? A Chloe veio dormir comigo? Amor de pica onde bate fica. Tá de sacanagem, né? Eu não sei, eu tô confuso agora, irmão. Andy, seja homem e fala pra ela ir pra cama dela. Não, Nathan. Não, ah, eu não vou ficar aqui do lado desse barulho, cara. Vai tomar no cu todo mundo. A Chloe tá de palhaçada. Depois de tudo que a gente falou, eu não quero saber disso. Vai se fuder. Olha, eu falei com ela ontem à noite. Falou? Porque ela entrou no quarto do sexo. Que legal, depois ela subiu e foi direto pra cama do Andy. Mas que porra é essa? A Chloe foi pra cama com o Andy depois que eu mandei ela embora? Isso é sério mesmo? Quando a Chloe saiu do quarto do sexo, ela subiu e pulou na minha cama. E aí eles começou a beijar. E eu tô muito irritado comigo mesmo. Foi foda, eu devia ter mandado ela embora na hora. Pra ser sincero, eu estava na cama do lado da Chloe e do Andy na noite passada. E pelo que eu me lembro, o Andy não parecia tão irritado com a situação na hora. Eu fui fraco, eu me deixei levar. Escuta, o Andy é bom mesmo. Pegou a Chloe na noite passada e ainda conseguiu se fazer de vítima pra todo mundo com isso. Isso é que é talento. Sua raiva não deve ser dirigida a ele. Eu não porque tô não dirigindo é ele. A minha calma, raiva a ele. Não é ele que tá te deixando de lado. Obviamente é a Chloe que tá fazendo isso, mas sabe? Mas não foi ele que aceitou? E hoje eu não quero que vocês discutam com o outro. A gente vai sair, a gente vai pra academia e vocês farão uma aula de boxe pra aliviar a tensão nisso e não um no outro. Eu acho que uma noite com as garotas é exatamente o que a Bethan precisa pra poder ficar de boa. Já o papai aqui vai passar a noite com os camaradas e sem nenhum drama. Onde os caras gostam de ir pra tomar uma? Onde? Vamos a um pub. Caras! Porra! Eu sei que a Chloe errou na noite passada, mas se ela entrar nessa balada agora, vai ficar arrasada com o que vai ver. No fundo, eu sei
que o Louie gosta de mim. Mal posso esperar pra entrar e resolver as coisas. E ter uma noite incrível.